Highland Gold, Flyers Lake no 4, Investable Granite. É agora, partida, quinto páreo do programa. Ainda sem definição na primeira colocação, Whisky Verde lá por dentro, forçando aqui por fora. Também melhor Investable Granite do Porto Fino e mais aberto a Political Cast. E lá por dentro o Tordilho, Fallon Gold. Fallon Gold forçou mais do Pica-Pau Azul, domina a prova. Cruzam o disco final. Fallon Gold, número 3, largou mal. Largou mal e veio pegar a turma aqui no final dos 320 metros.